Meu nome é Renilson Souza de Santana, eu sou operador social. Comecei na Secretaria de Assistência Social. Esse departamento era da assistência, passou para a SAPIC, que é o DEMPRE, e estou no DEMPRE aqui desde 2008. Então, minha função aqui é atendente do seguro-desemprego. Eu, em média, atendo 40 pessoas diariamente, entre seguro-desemprego e público em geral. Quando encaminho uma pessoa para emprego, que ele é colocado no mercado de trabalho, eu sempre fico contente, porque tira essa pessoa do desemprego. E muitas das pessoas vêm e retornam aqui para agradecer. Eu sou servidor público, estou aqui para atender o público, para servir. Essa é a minha função aqui.